dia, malta. Canseira. Bem, não vos digo nada. Para andar a gravar carros durante a semana é sempre pronto, mas não podia deixar-vos trazer o Lexus LC aqui ao canal, porque epá, é o LC, é provavelmente. Espera, já está coisas a acontecer. Morcito, que tal? Morcito. Este LC é que provavelmente a coisa mais bonita do planeta feita até hoje. E opá, vamos, está tudo, drive, coisa. Ok. Como epá, não havia oportunidade de gravar o carro ao fim de semana, porque é quando eu consigo, porque eu trabalho, malta, não é? Isto de ser youtuber é só uma brincadeirazinha. Só consegui arranjar, devido à solicitação, né, que este carro está a ter aqui pelos meios de imprensa, o carro não me estava disponível de outra forma. E portanto tive que buscar de semana para o gravar. Como se isso já não fosse contingência suficiente, está um tempo terrível. Felizmente estou a ter muita sorte, porque ontem fui gravar o carro por fora, porque fica bem ter umas imagenzinhas para complementar os nossos ensaios. A aparecer no plano em 3, 2, 1. Ontem não choveu, porreiro, está assim muito farrusco o tempo, não é todo mau, mas não choveu. Hoje, ainda tenho que ir passar agora de manhã na Fauver e depois é que vou para o escritório e depois à hora do almoço vou comer uma buchazinha muito rápida, como já é hábito é, que é para ir gravar num instantinho, num sítio qualquer, o resto do ensaio, propriamente dito, né? Porque até agora não disse nada, não abri a boca, portanto como não abri a boca, não há ensaio na prática. Pronto, portanto, pá, vamos, pá, vou despachar isto, vou pôr isto V6 aqui a trabalhar, que até agora vem só aqui, só a deslizar. E siga a marinha. Já fui ver o rallyzinho. Está quase, a série está quase, malta. Se vocês conseguissem não ocupar a oficina para eles terem tempo para mim, era ótimo. Depois de acabar a série, pá, vocês podem fazer uma enxurra, até podem fazer fila à porta. Não quer saber, mas deixem-me acabar. Troquem os pneus depois, mas não é porque agora começa a chover. Ai, temos que já trocar os pneus porque senão temos acidente. Pá, nem mais devagar. Andem com os pneus ressequidos, mas estou a brincar, malta. Segurança em primeiro lugar. Vou trabalhar um bocadinho. E depois vem até se calhar alguém ajudar-me hoje a gravar, porque quando são estes carros, toda a gente aparece para ajudar. Ai, não queres ajuda? Ai, eu ajudo, ai, eu seguro-te a câmara, ai, eu seguro-te o microfone. Eu percebo, mas pronto, vou, sim, preciso de ajuda, vem-me ajudar, porque senão isto não vai ficar a mesma coisa. Quero também dizer que, pá, gosto muito de fazer estes vlogs, eu acho que a vossa receptividade tem sido fantástica, é muito libertadora, a malta interage também, sempre são muito generosos sempre vocês nos comentários, o que é fantástico. O que eu vos posso sempre dar, além dos ensaios um bocadinho mais tradicionais, é darmos aqui um bocadinho também do backstage, daquilo que uma pessoa tem que fazer para gravar, principalmente durante a semana, que é horrível para mim, porque no verão os dias são muito grandes e as coisas até se fazem mais ou menos bem e temos sol, temos tudo a nosso favor, portanto eu posso às vezes quase sair do trabalho às 7 e ir gravar vai até às 9 da noite, dá perfeitamente. Pá, eu no inverno, uma pessoa às 6 da tarde já é de noite, de manhã é impossível, levando a minha filhota à escola, não dá para fazer nada de manhã, é impossível, a menos que ela venha aqui e vocês tipo ouviam um misto de ai, isto é um V6, 3 litros e meio, com um motor elétrico e uma caixa, não sei o que, e ela, pai, o que é uma caixa CVT? Oh filha, uma caixa CVT, não sei o que, não sei o que, era capaz de ser chato. Portanto, vou trabalhar um bocadinho, só para não parecer mal, só para pagar as contas lá em casa, pronto. E depois, à hora do almoço, a ver se vamos gravar o resto, que temos muito para falar, malta, temos muito para falar. Nesta fase, à partida, quando vocês estão a ver este vídeo, já viram o outro. Portanto, vocês nesta fase sabem mais do que eu. É estranho, mas é assim o YouTube, tá bem? Need you more when you go, I need you more every day. Keep a foot on the brake in case I lose all control. Yeah, so baby don't lose control.
uma confissão para fazer, antes que me esqueça. Eu, por mim, este carro tinha vidros fumados, porque é um bocado vergonhoso a malta passar por mim e olhar e dizer: ah, olha que menino mimadinho, anda com o carrinho do papá, ou então é traficante de droga, como é que um gajo daqueles anda com... Eu, por mim, era vidros fumados, que é para não passar vergonha, porque uma pessoa fazer-se parecer daquilo que não é, pá, é muita fatela, muita fatela. Portanto, este carro chama um bocadinho a atenção. Só um bocadinho, quase nada. É o chamado condescente com matrículas. Pronto, isto é... Vocês viram no vídeo, né? Portanto, Alex enganou-se, fizeram um concept e os gajos, tipo, olha, não mexas, está bem? Mete a matrícula, para a rua, vamos embora. E agora, para a gente, tipo, que é aquilo? Ah, que poça! Chama um bocadinho a atenção. Por bons motivos. Não tem spoilers e coisas assim parvas. É porque realmente é lindo de morrer. Lindo de morrer. É multi-idade, sabem? Desde o pequeno jovem de 10 anos até à senhora de idosa de andarilho. O que é aquilo? É um Lexus. É o LC e é híbrido e não faz barulho. E é isto. Até já. Como se não bastasse, são uma da tarde, portanto, minha, não almocei, sei agora, eu tenho que ir buscar o Sr. João. Eu, para me ajudar, eu tenho que ir buscá-lo. Portanto, vamos já embora, mas é que... Pronto, já gastei cerca de 5 das 10 mudanças que tenho ao meu dispor. Vamos lá ver se encontramos o bandido, mas é... Tem mesmo cara de sem-abrigo, coitado. Olhem bem para isto. Olhem bem para este, coitado deste. Abandonado. Abandonado. Consegue abrir a porta? Olá, sou a sem-abrigo, como está? Boa, como é que é? Está tudo bem? Vocês já conhecem o João das Aventuras? Herbalhão. Já me ajudou a gravar o Tesla. Já me ajudar a gravar o Lexus. Sabes o que é que a gente tem que fazer para já? Diz-me. Ir almoçar. Ora. Porque eu estou com uma fome. E como é, já que eu fiz com o X, tu viste ontem? Uhum. O que é que eu fiz? Mac. Mais uma vez, não estou a ser patrocinado pela Compal. Já almoçámos uma buchazinha muito rápida, agora está tempo de levar o João outra vez a casa. Eu vou trabalhar e vou descarregar material para ver se ficou alguma coisa gravada de jeito. Um grande abraço para vocês. Quem não viu o vídeo do LC, faça favor, deixem o link para ir ver. E agora despeço-me com um bocadinho de TSF. Pois então, vamos ver se eu tenho aqui TSF.